Luz para o Caminho e Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória apresentam. Cada dia. Para nós do programa Cada Dia, a sua audiência é muito importante. Nós louvamos a Deus por sua vida e por sua família. Aqui ao meu lado, o pastor Hernandes Dias Lopes. E aí, tá tudo bem, pastor? Graças a Deus, tudo bem e com um tema empolgante para o programa de hoje. Opa, então nós vamos conversar sobre esse assunto e você não pode perder, hein? Fica por aí porque tem coisa boa para o seu coração. Nós vamos para um breve intervalo e voltamos já já. Não saia daí. A Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória está em solo capixaba há quase 100 anos. Seu compromisso é proclamar a Palavra de Deus e fazer da educação cristã a base para a transformação do ser humano e da sociedade. A estrutura da Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória oferece atividades para diversas idades e interesses. Eu acho que a escola dominical é o momento que a gente aprende mais da Palavra de Deus e tem o estudo bíblico e é o momento de comunhão também com a igreja. Aos domingos, são realizados dois cultos. O primeiro começa às 9 da manhã com a escola bíblica dominical em seguida, às 9h45, com classes para crianças, jovens e adultos. O segundo culto do domingo tem início às 7 horas da noite. Já na quarta-feira, é realizado o estudo bíblico, às 7h30 da noite. Assista aos cultos ao vivo no site www.ipbvit.org.br. Venha nos fazer uma visita. Avenida Beira Mar, 1025, Forte São João. Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória. No programa de hoje, vamos tratar a respeito do seguinte tema: Deus é por nós. E a expressão, ela é extraída, pastor Hernandes, de um texto fantástico da Epístola de Paulo aos Romanos. Sim. A epístola que é considerada a mais teológica de todas as epístolas. Pastor Hernandes, o que significa a expressão Deus é por nós? Pastor Jailton, essa expressão ela vem dentro de um contexto em que o apóstolo Paulo mostra o plano de Deus eterno na nossa vida. Quando ele nos conheceu de antemão, quando Deus nos predestinou em Cristo para a salvação, quando Deus nos chamou com santa vocação, quando Deus nos declarou diante do seu tribunal justos por causa da justiça de Cristo colocada na nossa conta e por causa da promessa absolutamente segura de que nós já estamos na mente e nos decretos de Deus glorificados. De eternidade a eternidade, o plano de Deus foi elaborado, está sendo executado e certamente será consumado. Então, Paulo não tem outra expressão mais eloquente e mais clara do que esta. Se Deus, então, é por nós, quem será contra nós? Ele provou que é por nós pelo fato de ter nos criado, ele ter nos escolhido, ele ter nos perdoado, ele ter nos justificado, ele ter nos tirado das trevas para a luz, da perdição para a salvação. Então, isso é a evidência máxima, se Ele nos deu Jesus Cristo, de que Ele é por nós. Reverendo Hernandes, na sua resposta, eu vi que o senhor usou o que nós chamamos em teologia sistemática de ordem da salvação. E o senhor, então, usou a expressão nos conheceu. Esse conhecimento prévio de Deus tem algo a ver com possíveis boas obras que venhamos a fazer, ou até mesmo fé que venhamos a desenvolver por nosso esforço, por nosso empenho, por nossa capacidade? O que é esse conhecer de Deus? Pastor Jailton, há duas vertentes teológicas que tratam desta matéria. Uma delas diz o seguinte: Deus me conheceu e Deus me escolheu porque Deus olhou na sua presciência e viu que eu ia crer. Então, com base na minha fé, Ele me escolheu.
Não é isso precisamente que a Bíblia ensina. A Bíblia me ensina que Deus me conheceu, e a expressão na língua original traz mais a ideia de que Deus me amou e me escolheu, não porque Ele previu que eu ia crer. Ele me escolheu para a fé. Está lá em Atos 13:48 assim: todos quantos foram destinados para a vida eterna creram. Não diz lá que todos os que creram foram destinados para a vida eterna, embora isso é um fato. Mas está escrito lá que todos quantos Deus destinou para a vida eterna creram. Ou seja, a escolha divina precede a fé. Eu não fui eleito por Deus porque cri. Eu cri porque fui eleito por Deus. Deus não me escolheu porque viu em mim virtudes, méritos, obras. Eu fui escolhido para as boas obras e não por causa das boas obras. Deus não viu em mim santidade, por isso me escolheu. Não, Ele me escolheu para ser santo e irrepreensível. De tal maneira que a escolha divina, ela é incondicional. Ou seja, não passa por quem eu sou, mas por quem Deus é. A causa do amor de Deus por nós não está em nós, está nele mesmo. Todo o processo da salvação, desde o plano à execução e à consumação, passa por Deus e não por nós. O senhor falou a respeito da elaboração, falou a respeito da execução e da consumação, mas não seria precipitação de sua parte falar de consumação, algo que ainda está em andamento? Seria Deus poderoso para fazer com que a sua vontade efetivamente se cumprisse? Esse é um fato glorioso do Evangelho, porque Deus nos declara justos no momento que cremos no seu Filho. E este é um ato de Deus que é feito num momento, não se repete mais. Não é um processo, é um ato. E este ato tem a ver com o futuro. Significa que lá no tribunal de Deus, quando um dia eu vou ainda comparecer, esse problema já está resolvido. Justificação é o contrário de condenação. Não tem mais condenação sobre a minha vida, sobre a vida de todo aquele que crê, lá no tribunal de Deus. Mas por que não? Porque esta justiça de Deus que eu violei, essa lei de Deus que eu quebrei, isso já foi resolvido. A lei já foi satisfeita, a lei já foi cumprida, a justiça já foi satisfeita, de tal maneira que a minha dívida já foi paga. Foi o próprio Jesus que pagou a minha dívida. Então, o justo sofreu pelo injusto, para que a justiça do justo fosse colocada na conta do injusto, para que o injusto, crendo no justo, seja declarado justificado. Parece um trocadilho de palavras, mas é muito simples de entender. Eu não posso pagar minha dívida. Deus não pode passar por cima dos meus pecados e fazer vistas grossas, porque Ele é justo e santo. Então Deus puniu o meu pecado no seu Filho, cumprindo a sua justiça. Ele pagou a minha dívida, não com ouro, não com prata, mas com o seu sangue. No momento que eu acredito, que eu confio, que eu creio no Filho de Deus, Deus então entende que Jesus, o seu Filho, foi meu substituto, que pagou a minha dívida. E agora a justiça do seu Filho, que é perfeita, é colocada na minha conta. Como se eu nunca tivesse pecado. Isso é ser declarado justo aos olhos de Deus. Não é vaidade, porque não é nenhuma vaidade você dizer que o que Deus falou é verdade, você confiar no que Ele falou. Aliás, é um gesto de total humildade, porque você não está dizendo que você está salvo baseado na sua justiça, no seu mérito, nas suas obras, ou na sua religião, ou nos seus predicados morais. Mas é uma forma de você dizer o seguinte: toda a glória da salvação pertence a Deus, porque foi Ele quem planejou, é Ele quem executa e é Ele quem vai consumar. No próximo bloco, nós continuaremos com o tema do programa de hoje: Deus é por nós. Não saia daí, é só um intervalo, voltamos já. Thank you.
programa Cada Dia é um programa da Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória, em parceria com Luz para o Caminho. E o nosso compromisso é pregar a Palavra de Deus. No programa de hoje, nós estamos tratando o tema Deus é por nós, com base na Epístola de Paulo aos Romanos. E aqui no capítulo 8, versículo 32, há uma declaração fantástica que vem em forma de uma pergunta retórica, né? Exato. Aquele que não poupou o seu próprio filho, antes por todos nós o entregou, porventura não nos dará graciosamente com ele todas as coisas? Pastor Jailton, esse texto já é uma sequência lógica do verso anterior, né? Aliás, o senhor usou a expressão pergunta retórica. Depois que Paulo fez 5 afirmações estupendas, Deus nos conheceu de antemão, Deus nos predestinou, Deus nos chamou, Deus nos justificou, Deus nos glorificou. Paulo, então, faz 5 perguntas retóricas. O que é uma pergunta retórica? É aquela que você já tem a resposta na própria pergunta. E a pergunta agora é essa: se Deus não poupou o seu próprio filho, antes por todos nós o entregou, porventura não nos dará graciosamente com ele todas as coisas? O que Paulo está querendo dizer com isso? Se Deus já nos deu o maior, o seu filho, ele nos negaria bênçãos menores? Se ele já provou o máximo, não provaria o mínimo? Se Deus já nos deu o seu filho e não poupou o seu filho por amor de nós, entregando o seu filho para morrer por nós, ele nos abandonaria no meio do caminho agora? Ele desistiria desse processo agora? Ele viraria as costas para nós agora? Ele nos deixaria agora à míngua, ao relento, à nossa própria sorte agora, já que ele nos deu o seu próprio filho, entregou por nós, sendo nós fracos, ímpios, pecadores, inimigos, ele nos deixaria agora na mão? E a resposta categórica, insofismável, é claro que não. Paulo está levantando na pergunta já uma resposta vívida e eloquente. É impossível que Deus despreze aquele por quem o seu filho morreu. E por que o seu filho morreu? Não foi a cruz que produziu o amor de Deus, foi o amor de Deus que produziu a cruz. Deus não passou a nos amar porque Cristo morreu por nós. Cristo morreu por nós porque Deus nos amou com amor eterno. Isto é glorioso, é maravilhoso de fato. Então vamos para a terceira pergunta do texto. E a terceira pergunta é: quem tentará acusação contra os eleitos de Deus? Este é um fato curioso. Nós estamos vendo aí, nessa questão da Lava Jato no Brasil e de muitos outros problemas jurídicos, de processos, de pessoas que são condenadas na primeira instância e apelam para a segunda instância ou já vai imediatamente para a segunda instância e não é preso na primeira instância porque aguarda o julgamento da segunda instância e às vezes apela para a terceira instância, etc. Tem várias instâncias numa escala ascendente. O que Paulo está dizendo é o seguinte: Deus é a última autoridade do universo. Não tem ninguém acima dele. O tribunal de Deus é o supremo pretório do universo. Não tem mais apelação. Não tem mais a quem recorrer para uma revisão de sentença. Não tem mais a chance daquele que aqui nesse tribunal de Deus foi absolvido, declarado justo, vir a ser condenado por um tribunal superior, porque não existe um tribunal superior ao tribunal de Deus. Então, ninguém pode acusar e encontrar êxito, sucesso nessa acusação contra aquele por quem Cristo morreu, por quem Cristo verteu o seu sangue, nele creu, vir a ser condenado. Porque o Supremo Juiz já declarou essa pessoa justificada. Então, Romanos 8, 1 diz assim: já nenhuma condenação há mais para aqueles que estão em Cristo Jesus, nosso Senhor.
com essa sua resposta, inclusive, a quarta pergunta já foi respondida, que seria: quem os condenará? Não há condenação. É, a quarta pergunta, penso eu, pastor Jailton, ela traz para nós aí a base pela qual não tem mais apelação. Porque, veja bem, quem os condenará? E ele diz, é Cristo Jesus quem morreu, ou antes que ressuscitou, o qual está à destra de Deus, também intercede por nós. Então, veja que ele coloca, elenca aqui quatro motivos. Primeiro, se Cristo morreu como nosso substituto, como nosso representante, se ele já morreu pelos nossos pecados, como diz a Escritura, já pagou a nossa dívida, Deus é justo para não punir o mesmo pecado duas vezes. Se Deus puniu no seu filho, ele não pune em nós. Mas ele ressuscitou para nossa justificação, ou seja, foi a ressurreição dele que validou a morte dele. Ele não fracassou na sua morte. Ele morreu por um propósito e ressuscita para consumar essa vitória. Agora, esse Jesus que ressuscitou, ele está à destra de Deus, à mão direita de Deus Pai, diante da majestade nas alturas. E o que é que ele faz? Ele intercede por nós, ele é o nosso advogado, o justo. Qualquer acusação que chega lá no tribunal de Deus, Jesus Cristo se levanta e diz: por esse crime eu morri, por esse pecado eu verti o meu sangue, por essa transgressão eu dei a minha vida na cruz. Aquele que crê em mim está quites com a tua lei, está quites com a tua justiça, ele não tem mais nenhuma culpa aqui no tribunal, ele não tem mais nenhuma condenação sobre ele aqui no tribunal, ele está plena e absolutamente justificado. E aí eu posso entender que automaticamente ele está seguro. Seguro. Mas antes do senhor adentrar nessa segurança que nós temos um convite especial ao nosso telespectador. Exato. Para que ele venha conhecer a Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória, venha aprender mais a respeito das Escrituras, conhecer mais a respeito da eleição, da justificação, da santificação e da glorificação. O nosso endereço, Avenida Beira-Mar, 1025, Forte São João, ao lado do Clube Saldanha da Gama. Aos domingos, nossos cultos pela manhã, às 9 horas, e à noite, às 19 horas. E às 10 horas, uma escola dominical especialmente preparada para compartilhar a verdade eterna. Venha-nos conhecer, será uma honra. Vai ser uma grande bênção. Olha, eu posso garantir para você que a Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória tem muito zelo em expor a palavra de Deus. Não aquilo que está na nossa cabeça, não aquilo que um concílio eclesiástico pensou. Nós abrimos a Bíblia e expomos a Bíblia, ensinamos a Bíblia. E você é o nosso convidado para vir estudar conosco a palavra de Deus. Nós vamos para um breve intervalo e voltamos já. Não saia daí. Cada dia um livreto com meditações curtas para todos os dias do ano. Contém um texto da Bíblia e uma oração. Tudo isso para ajudar você a exercitar sua vida espiritual. Leia uma mensagem por dia antes de sair da sua casa, em algum intervalo ou com toda a sua família. Ligue para 0800 119 105 para receber gratuitamente em sua casa o primeiro exemplar do Cada Dia. Comece bem o seu dia lendo Cada Dia. Deus é por nós. Este é o tema do programa Cada Dia de hoje. E eu quero aproveitar e incentivar a você a nos enviar seu endereço. Mande um e-mail. O nosso endereço eletrônico é ipbvit@ipbvit.org.br. O endereço está na tela. E nós queremos enviar gratuitamente para você o Cada Dia Especial de Fevereiro. O tema: Êxodo, uma história de redenção.
E é o que nós estamos tratando aqui no programa de hoje. Exatamente. Pastor Hernandes, a quinta pergunta fala a respeito de segurança, versa a respeito de estabilidade. Certo. E a pergunta é: quem nos separará do amor de Cristo? Será tribulação, ou angústia, ou perseguição, ou fome, ou nudez, ou perigo, ou espada? Quem poderá nos separar? É curioso que Paulo, depois que ele trata dessas quatro primeiras perguntas, Paulo agora começa a tratar das questões circunstanciais da vida. Porque alguém pode argumentar assim: bom, mas e se um cristão ele passar por uma tribulação? E se ele for perseguido? E se ele tiver angústia na alma? E se ele ficar desempregado e não tiver dinheiro nem para botar comida na mesa, nem roupa para vestir? O que que vai acontecer? E onde fica a segurança dele? Será que ele não pode cair? Será que ele não pode tropeçar e perder a fé e virar as costas para Deus? E apostatar? E acabar se perdendo eternamente? Há muitas pessoas, pastor Jailton, que, muito embora sejam sinceras e, claro, bem intencionadas, acreditam na possibilidade de uma pessoa salva perder a salvação. De manhã a pessoa está indo para o céu e de noite ela está indo para o inferno. De manhã ela é filha de Deus e à noite ela é filha do diabo. De manhã ela está segura nos braços de Jesus e amanhã ela está solta ao léu, desesperada, sem qualquer segurança e estabilidade espiritual. O apóstolo Paulo está mostrando para nós aí que nada nem ninguém pode nos separar do amor de Deus que tem em Cristo Jesus nosso Senhor. Nenhuma circunstância, nenhuma pessoa, nenhum lugar, nenhum acontecimento. Porque a nossa segurança não está fincada em quem nós somos. Não é baseada na nossa estabilidade. O Deus que planejou, o Deus que executou, é o Deus que consumará a nossa salvação. Paulo escreve lá em Filipenses 1:6 assim: aquele que começou boa obra em vós, completará esta obra até o dia de Cristo Jesus. Quem nos segura, quem nos protege, quem nos guarda, quem nos dá segurança é o próprio Deus. Jesus Cristo diz assim: eu conheço as minhas ovelhas, eu dou a elas a vida eterna, e ninguém as arrebatará das minhas mãos. Se dependesse de mim, eu sou frágil, mas muito frágil. A Bíblia diz que Deus conhece a nossa estrutura e sabe que nós somos pó. Nós não conseguimos ficar sequer escorados sobre o bordão da autoconfiança. Mas a nossa segurança está em Deus. É Ele quem nos segura. Não sou eu que seguro na mão de Deus, é Deus quem segura na minha mão. Se eu segurasse, a minha mão é frágil e eu posso soltar. Mas a mão de Deus é onipotente e Ele jamais me solta. Não tem circunstância que possa nos arrancar dos braços de Jesus, nos afastar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Então, você que está aí nos assistindo, talvez você já pôs a sua confiança em Jesus, você é um crente no Senhor Jesus, você já nasceu de novo, mas por razões de conhecimento doutrinário, você fica com dúvidas: será que eu posso ter certeza? Será que eu devo ter certeza? Será que não é presunção dizer que tem certeza da salvação? Será que não é um pecado da minha parte, uma falta de humildade da minha parte, eu falar que eu tenho certeza da minha salvação? Deixa eu dizer uma coisa para você. Não é falta de humildade você crer firmemente no que Deus disse. Ao contrário, você é humilde quando você crê firmemente naquilo que Deus prometeu para você. O que é que nós estamos discutindo até agora? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aquele que não poupou o seu próprio filho, antes por todos nós o entregou, porventura não nos dará graciosamente com ele todas as coisas? Quem tentará acusação contra os eleitos de Deus? É Deus quem os justifica. Quem tentará acusação contra os eleitos de Deus? É Cristo Jesus quem morreu, o anjo quem ressuscitou, o qual está à destra de Deus, também intercede por nós. Quem nos separará do amor de Cristo? Será tribulação, angústia, perigo, fome, nudez, espada? Não, por
todas essas coisas, nós somos mais do que vencedores em Cristo Jesus. Sr. Hernandes, o fato de conhecer e de experimentar tão grande e abençoadora segurança não pode conduzir, então, o cristão para uma vida desleixada, desregrada, dissoluta. Então ele vai dizer, eu estou seguro nas mãos de Deus, Deus trabalha em meu favor, eu posso agir como quiser. Isso não seria possível? Pastor Jailton, essa análise que o senhor está levantando é, talvez, o principal fator que muitos rejeitam a gloriosa doutrina da segurança da salvação. Porque encontram pessoas que se dizem cristãs, que se dizem evangélicas, que se dizem salvas, que se dizem aderentes e adeptas da teologia da fé reformada, que ensina essa segurança e vivem uma vida relaxada, mundana, imiscuída, misturada com o pecado, e dizem que são salvos. O ponto importante que precisa deixar claro é o seguinte: aqueles que são conhecidos por Deus, predestinados, chamados, justificados, glorificados, que têm segurança, esses provam essa segurança através de uma vida de santidade. Deus não nos salvou no pecado, mas do pecado. Deus nos escolheu para sermos santos e irrepreensíveis. Nós somos feitura de Deus, criados em Cristo Jesus para as boas obras. Deus nos escolheu antes da fundação do mundo, ou desde o princípio, pela santificação do Espírito e fé na verdade. Então, se alguém está vivendo em pecado, uma vida relapso, uma vida de desobediência, uma vida mundana, e achando que está seguro e salvo, ele está enganando a si mesmo. É por isso que no dia do juízo, Jesus vai dizer, apartai-vos de mim, vós os que praticais a iniquidade, eu nunca vos conheci. A segurança da salvação não é, de forma nenhuma, um estímulo a uma vida de desobediência. Ao contrário, é um estímulo a uma vida de gratidão e de louvor e de adoração a este Deus que nos amou sem nenhum mérito nosso e nos salvou por sua graça maravilhosa. Pastor Hernandes, eu quero agradecer essa explicação que tanto bem faz ao nosso coração, saber que Deus é por nós e que nós estamos seguros nas suas mãos. O nosso programa vai terminando, porém eu quero convidar você para que no próximo sábado, neste mesmo horário, nesta mesma emissora, continue estudando e refletindo a respeito da Palavra de Deus. Deus abençoe você e até o próximo sábado. Cada dia, um programa de luz para o caminho e Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória.